There I was again tonight, forcing laughter, faking smiles, same old tired, lonely place. Walls of insincerity, shifting eyes and vacancy, vanished when I saw your face. All I can say is it was enchanting to meet you. Your eyes whispered, have we met? Across the room, your silhouette starts to make its way to me. The playful conversation starts, counter all your quick remarks, like passing notes in secrecy. And it was enchanting to me. Pai e mãe, de vocês me orgulho. Hoje quero afirmar. Para mim, vocês são exemplos nos quais quero me espelhar. 15 anos eu tenho agora. Tenho muito que aprender. A estes dois anjos de Deus que alegram meu viver. Lembro muito bem das briguinhas bestas e crianças inocentes, que não pareciam ser tão inocentes naquela época. Você é uma das minhas grandes heroínas. A não ser você, uma criança tão inocente naquela época, que mal sabia falar, mas mesmo assim conseguiu alertar minha mãe do perigo que eu estava me afogando numa piscina, apenas 3 anos de idade. Seu dia chegou e hoje vim aqui para fazer essa pequena homenagem para você, para demonstrar o quanto eu te amo e que você possa realizar todos os seus sonhos e objetivos, que também continue sendo sempre essa pessoa maravilhosa e essa pessoa humilde. Peço a Deus que Ele te abençoe sempre. Te amo. To meet you.